voltamos com o programa da comunidade. Não se esqueça que você pode ligar pra gente, 3307-3951 e 3307-3952. Mas agora, vamos falar do tempero que tá fazendo o maior sucesso? É claro que eu tô falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Cada flop contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara até 4 porções. Olha só quanto vem em cada pacote. Com o custo-benefício de apenas 25 centavos, é isso mesmo. Com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, aquele toque especial, não tem problema. Você pode usar Sazon com outros temperos. Coloque mais amor na sua comida, use Sazon. Sazon tem 11 sabores e você pode variar e pode repetir. E além de variar e repetir, com Sazon você ainda ganha kit. Olha só, todas as semanas tem o sorteio de um kit como este aqui, que tem os 11 sabores de Sazon, além de um vidro de azeite e mais um pacotinho de um tempero especial para você fazer aquele franguinho empanado sem aquela sujeirada toda, que a gente sabe que tem que bater ovo, tem que botar na farinha de rosca, não sei o quê. Com esse temperinho você já faz tudo rapidinho e faz aquela comida diferente. Pode fazer filé parmegiana, né? Com carne ou com frango, temperando a carne com Sazon vermelho e o frango com Sazon verde. Então não perde tempo não e depois que tiver tudo pronto, faz aquela foto e manda para o 993-29-6085. Esse é o telefone para você participar da promoção Sazon, que escolhe a foto mais criativa todas as semanas e sorteia aí a ganhadora, a foto mais criativa, ganha o kit e tem que vir receber aqui no programa. Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. 11 horas e 32 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, pode participar conosco ligando para o nosso telefone 3307-3951 e 3307-3952. Gente, olha só essa história que a gente vai trazer para você. Indo na contramão de tudo que dizem aí os policiais, os investigadores, os delegados, pois é, essa família reagiu a um assalto onde já era refém há 2 horas e acabou matando os 2 assaltantes que estavam dentro da casa deles. É o que a gente vai ver agora aqui na tela. O quarto ficou todo revirado e com muito sangue após a tentativa de assalto. 2 homens invadiram a casa do presidente da Liga Esportiva do bairro Amazonino Mendes, Evandro Miranda. Eles estavam atrás dos R$16 mil, que seria da premiação do campeonato de futebol da comunidade. Mas ali só encontraram a família, que foi feita refém por aproximadamente 2 horas. O presidente da Liga Esportiva e o filho reagiram ao assalto. Quando o outro assaltante veio para a sala, ficou só um lá, ele levantou meu pai, só que na hora que ele levantou meu pai, ele não percebeu que estava com a mão desamarrada. Aí meu pai já foi para a luta corporal com ele. Aí foi na hora que eu soltei minha mão com o pé amarrado, eu pulei em cima dele. Aí foi na hora que a gente se embolando, efetuou o disparo, né? Graças a Deus pegou no bandido, não na gente. Segundo as vítimas, os bandidos entraram por essa construção que fica ao lado da residência onde aconteceu toda a ação por volta das 5 horas da manhã. Um deles morreu no local e o outro, horas depois, no hospital e pronto-socorro Platão Araújo. Tentaram conversar com o pessoal que estava aqui fora no carro, prepara o carro aí que ele vai buscar o dinheiro, né? Aí ele disse, aí foi que ele, bora, se soltou, ele desamarrou meu marido para vestir uma camisa, vestir uma bermuda. Aí foi na hora que meu marido se soltou. Aí lutou com um que estava no quarto, porque o outro estava lá procurando as coisas no quarto da minha filha. Evandro foi atingido com um tiro e encontra-se internado no hospital e pronto-socorro João Lúcio. Olha só que história é essa, gente. Antes de mais nada, a gente reitera, é um perigo. Podia ter terminado pior, a família podia ter se ferido gravemente. Né? Por enquanto, aí o Evandro está sendo atendido no pronto-socorro da cidade e a gente espera que ele se recupere bem. É isso que a gente espera. Agora, infelizmente, os 2 envolvidos nesse assalto acabaram mortos. Porque não tem para onde correr, minha gente. Quem se envolve com crime, quem se envolve no crime, ou um dia vai preso ou morre. E se ficar preso, sair, continuar no crime, vai morrer. Vocês já viram um bandido velho? Você já viram um bandido de 70 anos, uma pessoa que continuou no mundo do crime e que hoje tem 70 anos, ou 75 anos, ou 80 anos, ou sei lá? Não tem. Todos morrem. A expectativa de vida para quem está na criminalidade é 35, 40 anos, infelizmente.
Agora, tem chance? Tem. Infelizmente, para esses dois agora que morreram, não tem mais volta. Acabou. Porque queriam roubar a casa de uma família. Agora, você imagina o perigo que essa família correu, né? Em ter reagido, principalmente ter reagido. A gente sempre diz, não reajam. Tentem o máximo possível manter contato com a polícia, esperar que alguém atenda, que alguém socorra vocês. Porque se reagir, não tem para onde correr. Pode ser que o bandido reaja também, reaja e volta, de volta, e acabe matando alguém da família. Porque, infelizmente, é o que acontece. Uma das cenas que sempre, todas as vezes que eu falo de reagir a assalto aqui, que me ocorre na cabeça aqui, é o empresário do ramo de joias do centro da cidade. Quando os dois assaltantes estavam na loja dele, ele foi reagir e levou um tiro certeiro na cabeça. Porque bandido, infelizmente, o assaltante, ele tá ali pra matar ou pra morrer. É pra isso que ele tá ali, pra matar ou pra morrer. Então, claro que ninguém tem que morrer. E a gente espera, francamente, que ninguém morra. Mas entre numa briga, numa confusão, se alguém tiver que morrer, que não seja a família que tá sendo vítima. Que ninguém tem que morrer. É bom que eu deixe isso aqui claro. O bandido tem que ser preso. Não me canso de repetir. Bandido bom é bandido preso e não morto. Todos têm que ser presos, porque aqui no Brasil não existe pena de morte. Não existe. Então não tem que ser linchado, não tem que apanhar, não tem que nada disso. Tá? Tem que ser preso, tem que ser entregue para a justiça e a justiça vai tomar as providências com ele. Se a nossa justiça é lenta, se a nossa justiça solta depois traficante, solta bandido, solta assaltante, solta isso, solta aquilo, cabe a nós, na urna, nas eleições, mudar essa história. Porque quem vota as leis são os nossos deputados federais, deputados estaduais, são nossos vereadores, são nossos senadores. São eles que votam as leis. Se a gente está insatisfeito com o rumo que as leis estão tomando, nós precisamos mudar nossa visão política. Antes de mais nada, é importante que se diga, né? Então são 11 horas e 37 minutos para essa família aqui do mutirão, ainda bem que as coisas acabaram bem. Para as famílias dos dois assaltantes, infelizmente, hoje eles estão enterrando seus mortos, porque não tem para onde ir. É importante dizer isso. Quem está no mundo do crime, quem está fazendo escolhas erradas, ainda dá tempo de voltar atrás. Se enquanto houver vida, a gente sempre diz, é um clichê, todo mundo repete isso. Enquanto houver vida, há esperança? Há. Enquanto houver vida, há. Quando a vida se acaba, não tem mais o que fazer, né? Não tem mais o que se fazer. É assim que funcionam as coisas aqui no nosso mundo, né? É assim que funciona a nossa vida. Infelizmente, para os dois, morreram. Mas, mais uma vez, a gente quer dizer aqui, não reajam. É importante dizer isso, não reajam. 3307-3951, 3307-3952, a gente vai trazer notícias da comunidade. Fred Rocha esteve, na sexta-feira a gente tentou mostrar para vocês, nós não conseguimos por causa do tempo que foi corrido, mas a gente vai trazer agora as informações aí para você e a denúncia da comunidade. As ruas 40, 40A e 40B estão com sérios problemas de buracos. Os moradores temem que acidentes possam acontecer, pois quando chove, além de aumentar os buracos, eles ainda enchem de água e o condutor do veículo, o condutor dos carros, de moto, de ônibus, de tudo que passa por lá, não consegue saber onde é que tem buraco e onde é que não tem. Olha só o perigo! E é isso que o Fred Rocha vai trazer pra gente agora, na tela. Muitos problemas, viu? Os moradores têm convivido aí com essa situação incômoda já há algum tempo e nada tem sido feito. Olha só a situação desta rua. Olha só o buraco aqui. A gente consegue observar pelas imagens do cinegrafista Gato Júnior que o lugar está intrafegável. E aí o que acontece é que a partir disso outros problemas também começam a aparecer. Por quê? Por conta dessa situação, o caminhão do lixo não passa aqui nesta rua. Também polícia dificilmente passa por aqui, tendo em vista essa situação. E esta realidade aqui é também a de outras ruas aqui do Francisca Mendes 2. Os moradores estão reunidos aqui, olha. Eles estão reivindicando asfalto aqui para as ruas. Também reivindico aí uma solução para os problemas. Vou conversar aqui com o seu José. Seu José, a situação é muito complicada aqui no Francisca Mendes 2, não é isso? Rapaz, tá. E cada dia coisando mais. O carro do lixo, como vocês puderam ver, aqui não passa mais. Tem parte daqui que não passa mais o carro do lixo. Quanto tempo as ruas estão nesta situação? Rapaz, tá com 2 anos e meio. E nada foi feito? Nada foi feito. Só que na política ainda apareceu uns aqui aparecendo umas promessas. Aí sumiram.
Agora não apareceu mais. Situação muito complicada, olha aqui. Quando chove, a gente sabe que é uma situação bem complicada mesmo para as pessoas, ainda mais porque a água, ela desce aqui desta rua, que você consegue observar que o terreno é um pouco íngreme, e aí a água vem descendo, encontra aqui esses buracos, não tem um lugar aqui certo para a água escorrer, e o que acontece? Acaba até alagando aqui as casas, como esta aqui, olha. Dessa senhora aqui que vai conversar conosco, sua casa já foi alagada várias vezes aqui, né? Duas vezes já foi alagada, minhas coisas estão alagadas, meus filhos tudo na água, entrou o resto de esgoto na minha casa, né? Foi uma situação muito delicada e a gente quer uma providência, né? Porque a gente paga os nossos impostos para isso. Então, né? Da violência também é algo que os moradores reclamam muito aqui na área. Nós temos até aqui um relato impressionante da violência aqui nesta rua. Dona Flora mora nesta casa aqui atrás, onde vocês podem observar. O que, que foi que aconteceu, Dona Flora, aqui na sua casa? Aqui em casa já entrou ladrão, já fez eu e minha família de refém, já atiraram na gente, fizeram a limpa. Relato muito importante aqui da Dona Flora. A senhora também quer relatar alguma coisa? Diga. Porque ali na minha casa, eu moro bem aqui. Se tu vê como é que tá, quando vem a água lá de cima descendo pra cá, aqui alaga tudo. E lá na minha casa tá alagando. Qual a sua idade? 77 anos. Pra você ver como tá a situação. Uma senhora de 77 anos ter que passar por isso aqui na zona norte da capital, uma zona tão grande aqui da cidade. Márcia Lasmar, a reivindicação da população aqui do Francisca Mendes 2 na zona norte da capital. É um absurdo, né? O Fred chamou bem a atenção para essas circunstâncias e principalmente para as pessoas que estão fazendo essa reclamação. Uma senhora de 77 anos passou a vida toda trabalhando e pagando imposto. Não se esqueça que aí em maio nós trouxemos para você, aí no, acho que na primeira quinzena de maio, nós trouxemos para você que quase 5 meses do ano nós só trabalhamos para o poder público. Nós só trabalhamos para o governo. E não entenda você que eu estou falando do governo estadual. Eu estou falando do governo como um todo, governo federal, governo estadual e governo municipal. São quase 5 meses. Se você for calcular quantos meses por ano essa senhora passou para ter 77 anos de idade e hoje está reivindicando qualidade de vida, que é isso que ela quer. Ela quer qualidade de vida, minha gente. É querer um asfalto organizado, sair da sua casa com segurança, sair mesmo que seja com chuva, com a sua sombrinha lá, mas sem correr o risco de cair num buraco, ter iluminação pública para ela sair a hora que ela quiser, para ir lá para um parque do idoso, né? E poder fazer sua atividade, conversar com seus amigos, mesmo que seja 5 horas da manhã para chegar cedinho lá, né? Que tem gente que não acorda mais tarde. Quando chega numa certa idade, assim, por exemplo, como a minha, com a dona senhorinha aqui de 77 anos, a gente acorda às 5 da manhã tranquilo, tá nem aí pra nada, né? E aí quer sair de casa logo de madrugada, porque a Deus ajuda quem cedo madruga, e aí corre o risco de ser assaltada. Então, tudo isso a gente traz aqui como reclamação de comunidade pra você que tá do outro lado. Agora, eu quero dizer, a Secretaria Municipal de Infraestrutura vai ter muito trabalho, viu? Porque nós noticiamos aqui várias denúncias da comunidade, dentre elas essa denúncia que a gente está trazendo aqui do Francisca Mendes 2 para você, e todas essas reclamações que nós levamos à CEMIF, a CEMIF sempre respondeu que a partir da segunda quinzena do mês de junho, o trabalho ia começar. Haja rua para dar trabalho, e a gente está no pescoço. Eles estão dizendo aqui que essas ruas que a gente já mencionou, a 40, 40A e 40B, já foram averiguadas pela manhã da sexta-feira. Essa nota aqui foi de sexta-feira, não foi isso, diretor? De sexta-feira. Então, eles já olharam, já levaram a equipe lá, já deram uma olhadinha para ver o que está acontecendo e as demandas todas foram identificadas. E a partir dessa semana ou da próxima, as equipes vão começar a trabalhar nas ruas do Francisca Mendes 2, porque atualmente estão trabalhando nas comunidades. Jesus Me Deu, Campo Dourado, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Parque Riachuelo, e eles estão exatamente executando serviços de asfaltamento. E é nessa hora que eu abro nossos telefones aqui para você que está aí no Parque Riachuelo, na comunidade Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, na comunidade Jesus Me Deu e Campo Dourado, que liga para a gente para saber se realmente o pessoal está lá. Não é que a gente está duvidando não, mas vai que atrasou, né? Vai que hoje faltou alguém. Aí a gente precisa saber, porque quem está no problema tem urgência. Quem está enfrentando a buraqueira todo dia tem urgência.
Não dá para esperar mais um dia ou dois. Quem está com a coisa errada na sua vida tem urgência que seja resolvida. E a urgência de quem tem direito é prioridade. É bom que se diga isso. A urgência de quem está no seu direito é prioridade. Então, o pessoal da comunidade que eu acabei de mencionar, por favor, entre em contato com a gente para dizer para mim, olha, Márcia, realmente, o pessoal está aqui trabalhando, e aí a gente responde para os denunciantes do conjunto Francisca Mendes 2, calma, pessoal, eles vão chegar até aí. Porque se eles estão realmente lá na comunidade Jesus Me Deu, Parque Riachuelo, eles vão chegar na comunidade Francisca Mendes 2. Essa é a denúncia da comunidade que a gente traz para você. Buraco, esgoto, saneamento básico, falta de iluminação pública. Essa é a denúncia da comunidade do Francisca Mendes 2. Mas a gente já tomou providência, já pediu providências da Secretaria Municipal de Infraestrutura. E a gente vai esperar que alguém responda. Porque se não responder, o Fred volta lá, porque a gente é carne de pescoço. São 11 horas e 46 minutos. Você que está aí do outro lado, participa com a gente pelos nossos telefones. 3307-3951, 3307-3952. Vamos trazer aí uma informação para você? Na Semana da Sustentabilidade, promovida pelo grupo Raman Neves de Comunicação, a gente está esperando aí uma série de providências, uma série de acontecimentos, justamente para poder trazer essa comemoração nessa Semana da Sustentabilidade. E é o que a gente vai ver agora, aqui na tela. Todos atentos na fala da cenoura e do milho. O espaço montado no Manauara Shopping atrai crianças e adultos, mas aqui só os pequenos têm passaporte liberado. Érica trouxe o filho de 5 anos e apoia essa iniciativa de educar desde pequeno como cuidar do meio ambiente. Gratificante, pois a gente já tenta, né, fazer isso em casa, com apoio da escola, tudo. Mas quanto mais conseguir inserir isso da vida da criança, com certeza vai ajudar no futuro. Felipe veio passear no shopping com a família e ficou surpreso com o espaço. De preservar, de saber colocar o lixo no local certo, entendeu? Saber reaproveitar o lixo, entendeu? Acho muito importante. Hoje eu tive essa grande surpresa, né, de trazer meu filho aqui. O destaque desse ano são os contadores de histórias, que através do teatro despertam a curiosidade dos pequenos. Então, nós somos da Companhia de Teatro Metamorfose e estamos aqui nesse espaço em tempo de sustentabilidade, sexta, sábado e domingo, né, Emílio? É isso mesmo, Cenoura. Nós estamos contando várias histórias voltadas para o tema da sustentabilidade, explicando como a reciclagem é importante e contando várias novidades para as crianças. Que bacana, esse evento está um sucesso, a terceira semana da sustentabilidade, hoje com público auge, né? Domingo é normalmente um dia de bastante movimento no shopping, mas eu queria convidar todo mundo. Nós vamos ter a apresentação, estamos tendo agora, nesse momento, a apresentação da equipe de Teatro Metamorfose, e vai ter equipe deles, com o que eles chamam de contação de histórias. Na sexta, sábado e domingo que vem encerra, é o último dia da semana, no caso vamos passar aqui 10 dias, né? Estreamos na sexta, vamos passar esse final de semana. Nessa semana tem um feriado, então dá tempo de vir nos prestigiar. O espaço é gratuito e na saída a criança leva uma muda para incentivar o não desmatamento da floresta. Que legal, né? É importante, olha, que a gente vem trazendo muito aqui, gente. A gente vem trazendo aí grandes devastações, resultados de invasões que vem acontecendo na cidade, pessoas destruindo, madeiras sendo apreendidas porque foram colhidas de forma ilegal, foram cortadas de forma ilegal. Então, se esses adultos que hoje causam essa destruição na nossa floresta tivessem tido uma educação ambiental lá atrás, junto com o pai, junto com a mãe, talvez hoje optasse por outro ramo de vida e não esse ramo que é destruir a floresta. Eu tenho certeza que se tivesse avó que pudesse aí ver os filhos, os netos no futuro, né, eles saberiam aí reconhecer que ninguém quer um meio ambiente destruído, um meio ambiente sem os animais para serem vistos, né, porque já foram extintos, sem as plantas e sem esse verde todo que a gente vê e que hoje, agora no século XXI, a gente tem essa oportunidade de ver. Então, se hoje a gente pudesse ver os nossos netos, bisnetos, tataranetos lá no futuro e tivesse podendo vê-los sem toda essa exuberância da mata que a gente vê hoje, a gente ia ficar muito triste, né? Então, vamos
tentar preservar e ensinar as crianças de hoje a manter um futuro feliz e um futuro que elas podem hoje espelhar lá na frente. São 11 horas e 50 minutos, você que está aí do outro lado ligando para a gente, adoro! Eu quero é assim, você participando com a gente e ligando para o programa da comunidade. Tem telespectador na linha, eu vou atender agora. Alô? Alô? Oi, Márcia. Olá, com quem eu estou falando? Não quero é se identificar. É o Sérgio, Márcia, aquele que estava uma vez lá na... É uma vez que estava lá na Cidade Nova, lá naquela igreja. O Sérgio, conheço o Sérgio. A gente estava com caravana do Agora. Né? E a gente estava com você lá, Sérgio. O que você manda, Sérgio? Caiu a ligação do Sérgio. Eu acho que o Sérgio vai reclamar, viu, Ivan? Porque o Sérgio já manteve contato com a gente na época que a gente fazia caravana. Né? A gente foi para várias, várias cidades, aí fomos a municípios também, que a gente também chegou aí, ali, fomos para vários bairros, e a gente também foi a algum município da cidade, daqui do estado, e a gente, o Sérgio, ele numa das reclamações lá que a gente estava na Cidade Nova, na igrejinha lá da Cidade Nova, ele estava reclamando de infraestrutura. Eu tenho a impressão que é essa a reclamação. Se for, eu vou ficar muito triste. Porque daquela época, tem mais ou menos um ano e meio, quase dois, o Sérgio já está reclamando de infraestrutura, é para acabar, né? Vamos sair lá do centro onde o Sérgio estava falando com a gente, vamos para a Redenção? Alô? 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 Oi, Márcia. Comenta para mim um pouquinho o retorno, Ricardinho. Tô ouvindo uma vozinha lá no fundo. Como é seu nome? É o Wellington. Wellington. Wellington, fala da Redenção. O que está acontecendo aí na Redenção, Wellington? É assim, ó, na rua principal aqui, que a rua se chama Mira Selva. É a rua principal onde passa os ônibus, carro, é a rua principal, entendeu? Uhum. E nessa rua tá cheia de buraco. Então tá ficando quase intrafegável um trecho dela. É um absurdo, né? E tá chovendo aí na tua rua, Ellison? Agora não tá chovendo, mas... Quando tá chove, a buraqueira fica toda coberta de água e é um perigo, né? É, e teve até carros lá que já deu pane e tudo, e isso é complicado. Eu queria até que vocês dessem uma ajudinha aí pra gente, se vocês puderem vir aqui gravar, se você... Tá bom? É a rua principal da Redenção. É o Wellington ou é Ellison? É o Ellison. O Ellison. É os dois misturados, Ivan. Olha só, o Ellison está trazendo... Fala com a nossa produção, Ellison, por favor. O Ellison está trazendo para a gente aí que a rua principal da Redenção está toda esburacada, igual a rua 40, 40A e 40B que a gente trouxe ainda há pouco lá do conjunto Francisca Mendes, da comunidade Francisca Mendes 2. Então vamos tentar pegar o contato aí do Ellison para ver se dá para o Fred lá amanhã, não sei como é que está a pauta aí da produção, para poder trazer as informações para a gente. Porque, olha, junho, está começando o mês de junho agora, hoje, de junho. Daqui a pouco, se Deus quiser, vai parar esse tempo de chuva e a Secretaria Municipal de Infraestrutura tem que apertar o passo para poder dar conta do recado, viu? Porque tem um monte de rua esburacada por aí. Então tem que se tomar providências para a gente poder parar de receber esse tipo de reclamação. Ô dia feliz esse, né? Que a gente vai fazer o programa todinho sem nenhuma reclamação, porque vai estar tudo bem. Mas enquanto tiver mal, pode ligar, que a gente está aqui para receber a sua ligação. São 11 horas e 53 minutos. Enquanto você liga, pensa no que quer reclamar, qual é o problema da sua rua, eu vou aqui dar o meu recadinho enquanto você participa conosco do programa da comunidade. Vem aqui comigo, vem. Há um bom tempo que eu falo que Calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose. Veja o depoimento de quem já se beneficiou com Calcitran. Após a menopausa, eu sentia muita dor nos ossos. Minha médica diagnosticou que eu estava com osteoporose e me receitou reposição de cálcio. Na televisão, eu vi uma propaganda, Calcitran. Comecei a tomar Calcitran. Graças a Deus, não sinto mais nenhuma dor nos ossos e pratico tudo quanto é esporte, gente. Graças ao Calcitran, eu sou outra pessoa, uma pessoa feliz e de bem com a vida. Viu só? Calcitran repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D com apenas um comprimido ao dia. Você que sofre com dores na coluna, dores nas juntas, comece hoje mesmo a tomar Calcitran. Mas preste atenção, não tome qualquer cálcio. Ao chegar à farmácia, exija Calcitran. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. São 11 horas e 54 minutos, você que está aí do outro lado, você que está participando com a gente, liga para a gente, 3307-3951 e 3307-3952. A gente vai trazer para você daqui a pouco um acidente na André Araújo, deixou uma pessoa
gravemente ferida. É o que a gente vai trazer para você, já, depois do intervalo.